Oferecida ainda pela companhia, realizou-se uma festa para 2.500 crianças de Caetanópolis. Um desfile alegórico simbolizou as várias etapas de evolução da Cedro e Cachoeira e impressionou os visitantes pelo seu bom gosto e ornamentação. No ano do centenário, uma das reuniões dos diretores e gerentes da administração da Companhia Cedro. Presentes os senhores Dr. Geraldo Magalhães Mascarenhas, Dr. Renato José Alves, Dr. Paulo Gonzaga, Dr. Décio Magalhães Mascarenhas, Dr. José Luiz Dali, Sr. Silvio Diniz Ferreira, Sr. Gilberto Diniz Ferreira, Dr. Hermelino Mascarenhas Borba, Sr. Rodrigo Tan Renault, Sr. José Ramos Monferrari, Sr. Aguinaldo Diniz Filho, Sr. Rômulo Mascarenhas Diniz.